tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para fazer um vídeo muito legal, mostrando o minha slime. Olha, essa é a minha slime que a minha mãe me deu. Olha, ela é verde com glitter. E eu amei ela. E tem esse pirulito, que ele é um olho, que ele é branco, laranja e preto. E ele brilha no escuro. E aí, gente, vocês gostaram desse vídeo? Então dá o like e se inscreva aqui no canal, que está aqui embaixo. Então beijo, tchau, a Sarinha já vai.